so rich and mining coal. And then I'm going. I literally forgot just because I find a lot of coal. Because my house is on top of a mountain, like, I created it. And then it gets a basement. I'm going to see if I can find all the way to my basement here. Oh my god, this is a good sign. No basement. I'm literally sure I'm digging my basement. Okay, I need an other torch. Go ahead and mine. All those beautiful things, whatever the name is, I forget about what a pickaxe is. Okay, that is for to make diamonds. I don't even know if that's the way I make diamonds. Gotta dig all the way from here. Please, it's on my house. Please tell me I didn't pass my house, please. What I did, I was very close to my basement, man. Great. I'm gonna make this basement. Okay, you guys didn't even know. Great, now I messed it up. That was all the surprise for you guys. All of you YouTubers. E aí, Coyote, valeu. Pode falar pro Jota Neto só assistir eu jogando? Não, tô brincando. Darn it, I made it to the mine. Get out from there. Oi, Coyote, tudo bem? Aqui eu tenho um lugar que dá pra subir na minha casa e aqui é outro jeito pra entrar. Aqui, em cima. Mas eu vou precisar de fazer uma coisa aqui no meu quarto secreto. Que ninguém pode saber do meu quarto secreto. E aí, aí. Tem tudo pra fazer.
Peguei. Ah, um capacete. Não. Não, peguei não. Ei, quem? Who watching my video? Like, send something like that. Come on, please. Like, bam, bam, bam. I don't care. That's how mean my friend is. Keeps on saying, shut up, shut up. And then I talk to him back. I say, shut up, shut up, shut up. Like, ba-ba-da-doo. Okay, I'm so bad at making. There's like no way you can make. Then here's a way to get into the mines, but no way you can get into the mines. But you know how to get into the mines, so that's. Don't. Oh my god! Vamos lá, cara! Mano, o convite aí! Não, tô brincando. Dá um like nesse vídeo. Tizão Noob. Você tem que assistir esse vídeo, Tizão Noob. Lá, lá, tchau, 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 Tizão. Tchau, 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 pega! Ai! Tony. Oh my god! Eu sou muito rico de tudo isso, trem. Trem. Falei, sou muito rico de pegar tudo esse trem. Porque eu sou. Eu tenho muito desse trem já.
Nee, dat is wel ben. Kun je naar mijn kamer gaan? Dat is een monster. Jij bent mijn mata, jij hoeft de toon met coisas. Op wat voor kabel? Sing kabel. Ik ben daar. Agora eu vou ficar dodói. Deixa eu comer. Agora eu vou entrar no corpo da minha casa. Como que eu fiz isso? Amém, cara. Ainda bem que eu tenho tudo na minha casa. Só tem três, pô. Tem outro. Não. Não sei como que eu peguei. Mas tá bom. Vai quebrar. Um, dois, três. E... tá quebrando. Tá quebrando. Dá um like nesse vídeo. Sabia que ia quebrar. Agora eu só vou usar isso. Até esse trem acabar. Esse Covid é muito chato. Dá um like muito grande, eu quero. Muito bem mesmo. Nossa, eu não sabia que eu tinha outro basement, não. Tô brincando, isso aqui não é outro basement, não. Isso aqui é um tipo de trem, esqueci. Pra que que é? E aí. Aqui é um pouco igual um basement. Here is like a basement, but okay. I'm still gonna use this, I'm gonna take down. Eu vou ir lá pra baixo igual o jogo no. Qual jogo fala pra não ir aqui pra baixo. Cara, mas eu sou um americano. Ah, agora eu aprendi como que faz. Já volto, gente, no próximo vídeo. Tô brincando. Eu sou um fã do Tizão Noob. Sou amigo dele pra que eu jogo GTA. Hã? Hã? Você é fã de quem? Do Tizão Noob. Tizão Noob? Aham. Gente boa, né? Hã? Ele é uma boa pessoa. Yeah, he is. Eu só tô falando pra essas pessoas que estão assistindo, que são brasileiros, que eu sou fã do Coyote. Não, do Coyote não. Também sou. Mas eu não sei. Pai, o Coyote é um youtuber. Então eu sou fã dele. Aham. Eu também tô falando isso porque ele joga GTA comigo. Hã? Não, deixa. Você quer um salami? Hã? Quer um salami? Que é isso? Yes. Pode me dar dois?
porque o senhor cortou que nem tudo, né? Mas eu sei que não é. Porque eu sei o gosto de tomate. X1 noob. Upstairs my house, right? I have no- Oh my god, I just- This is where I want to be because here is my house. What else can I do? Let me go to all of the buildings. Stop. A bow. Come on. Nope, I did it. Hmm? What was that noise? It broke. Wait. There's another little creeper. I can't let that creeper look at me. Okay, we don't live in here because there is a way we can get to my house. Come here. Nah, that call will be for later. I'm too busy. I'm too tired of minding. Go. Am I back at my house now? I'm gonna dig all the way down to make sure I gotta get. I got to bring the crafting bench. It would be so bad if I dig down. But I'm still going to do that. I don't care about the rules of my darn side. And then okay, let's start this all over again. Darn it! Not.
else I would die. So my iron bow. Make a bomb. Damn, nice, man. Hey, damn. Nice. Damn. Nice. I'm so sleepy. The sword, let me see. Okay. Let me get the sword anyways. I'm the tool. Okay, yeah. Eu sabia. Ninguém me cuida dessa casa aqui. Ninguém me cuida dessa casa. Ninguém. Cuida? Eu tô aqui toda jogada nessa caminha. Sozinha aqui. Meu irmão não me quer. Oh my God. Ele não me quer. Cast iron. YouTubers, sabia que eu achei? Sabia que eu ia achar tudo isso? Tudo. O mundo, eu sou muito rico. Isso aqui é muito bom no Minecraft. Tem que pegar um trem lá onde que eu moro, lá em cima. Ok, tem que sair do meu basement porque cadê a escada? Aí eu não tô, eu tô indo meus dois pentes, mas aqui está me causando, eu esqueci de pegar isso, tô muito doido. Ah, já tem um, agora eu só preciso disso aqui. Espera, tinha cola aí dentro. Ah, tinha. O que mais do que você tá? Vai chegar, tá? Ok. Onde que eu tava? Aqui onde que tá o mining. Agora eu só vou pegar mais desse. Esqueci o nome. E aí depois. Até eu terem quebrar, porque eu não vou precisar disso mais. Isso já tá bom. Tudo isso já tá bom. Onde que eu tava indo? Onde que eu tava? Não é aqui. Ou não.
disso ou não? Aqui é minha casa? Ok, é. Yeah. Daqui onde que tava? Ok. Pra mim era. Tu vai no meu basement? Espera. It isn't that one. That would be too obvious. Ah, come on, I fell for my trap. Okay, that wasn't a trap, I'm just playing. I don't care if that goes to the wrong place. I don't care if that pie. God! I'm so crazy. Okay, we're out of porches. Let's go find me. Damn zombie. Just go down. Sem isso. Agora eu posso já tudo que eu preciso. Amém, cara. Vou dar tudo isso. Aqui quem? Você é eu. É a primeira vez matando o Enderman. Isso aqui quase pega um lugar todo. Cara, isso aqui é ruim. Um pouco bom. Outro Enderman? Morri minha primeira vez. Agora eu não... Eu consigo achar onde que eu moro ainda? Não, esse aqui é o lugar errado. Tem neve aqui onde que eu vou.
Mas é aqui, parece bom pra eu morar. Ah, um pouquinho. Não! Isso aqui é onde que eu moro! É? Eu nem sei como que eu achei. Acredita? I forgot how to get in. Great. Is this a way I can get in? Yes, it is. No, it isn't. I gotta go back up there. Is it here? Yes, it is. Pai, só acha que eu consigo entrar na minha casa? Só acha que eu consigo entrar na minha casa? I think not. I don't have everything to get in. Oh, yeah, I do. Grass is all what I need. That's enough. I can just build up, up, and up, and up, and up, and up to my house. Finally! Yes! Yes, I got in my beautiful, beautiful house. So good to see you again, my house. Daddy, do you think it's a good idea for me to jump down? Daddy, do you think it's a good idea for me to jump down? Okay, I just jumped down, but I did not die. Because I got dirt. Okay, ready? Set to go. Ready, go down. Oh my god, I almost died. At least I got the torches I can follow. Never look in an Enderman's eyes. Never. Look in an Enderman's eye. Okay, that would be a bad idea if I do. In that Enderman's eyes that I just died from. Because. Okay, yeah. Get out of here. Not full armor. I did get a seashell. This is where I died. Goodness, I got all my stuff back. Now run! Gotta run fast to where I started. This precious thing I cannot. Well, I get okay, no, I won't do this one. I won't because dangerous cave. Okay, did I find the trail? Yep, now I can just go up there. No, I gotta build all. Terra grossa? O pai, que é terra grossa? O pai? O pai?
que é terra grossa? Que é terra grossa? Terra grossa é terra. Mas qual tipo de terra? Desculpa, gente. Sorry, guys. I forgot about my secret. Oh my god. Sorry. Sorry, guys. My eye hurts. Bye bye.
Here.